Eu vou falar, a última vez que eu vou falar pra você. Nunca mais. Não, nunca mais eu vou. Eu vou deixar. Deixa eu te falar só uma vez. Agora vem a sério. Ah, certo. Você não vai brigar comigo aqui. Primeira coisa. Não, eu não tô brigando. Ah, não, você tá o quê? Surtando? Eu só assim, vamos só. O que você disse que ia acontecer em casa? Que eu ia reformar o jardim inteiro. Ótimo, para aí. Eu menti? Foi uma obra. Ava! Isso não é uma reforma. Quando reforma, isso... obra, tudo a mesma coisa. Deixa eu te falar uma coisa, nós já fomos bem pobres. A gente sabe o que é uma reforma, é uma trinca. Uma obra, é uma parede. Não é uma parede, aqui é jardim, paisagismo. Eu levei um ano pra fazer isso. E o santo do Murilo é que ele topou fazer essa obra comigo. Deixa o Murilo falar. Não, ele é a solução. O Murilo é a solução. O Murilo é vítima, deixa ele fora. Não. Murilo... Só pra te falar, ó, sabe qual que é o maior problema nosso agora? Que a gente fez o cálculo todo, achou que era 4 mil mudas. Tecnicamente a gente já tá tentando aqui pra 6 mil. Mas sexta-feira acaba. Não acredito, Thaís, que ela foi pegar o animal. Ela pegou o animal. Ela não tem condição. Ela não tem condição, essa moça. Thaís, abre a porta pra ela. Ai, peraí. Você pegou o animal na rua, né? Ele vai deixar pra morrer aqui, eu não vou deixar ele aqui. Você pegou o animal na rua, você tem 2 mil a menos, né? Bebê. Ainda. Tá machucado. Eu vou precisar de alguma coisa pra poder botar aqui no chão pra protegê-lo. Como assim? Você achou o carro melhor ali? Aqui é perigoso. Você achou melhor? Fica me apressando, eu esqueço tudo. Não fala comigo. Não fala comigo. Uhum. Ah, eu sou culpada por você esquecer as coisas. É, eu já deixa já. Ó, a ideia da pizza da noite, a sugestão foi sua. Olha que bom, acatamos. Olha que legal, positivo. Aí agora eu só queria que a gente fosse em algum lugar comprar uma garrafa de vinho. Pronto, só isso. Você tá querendo outra bem alemãozão, né? Uma garrafa. Tá indireto. Wow.